Fórum da Liberdade na PUC, segundo dia com a presidente do IEE, Vitória Jardim. Um balanço sobre o primeiro dia e já esse início do segundo dia. Ah, a gente está sendo incrível, casa cheia, né? O público veio prestigiar em peso, então a gente está muito contente com o resultado. É muita gente jovem na plateia, que é o que a gente busca sempre. Então, muito feliz aí com o primeiro dia e agora já às 9 da manhã também, salão lotado aí para o primeiro painel. A régua subiu hoje às 9 aqui com o vice-prefeito Ricardo Gomes, que foi também presidente aqui dessa casa aqui, e também já com o deputado federal Marçal, né? Com certeza, Ricardo fez um discurso belíssimo e o Marcel muito corajoso, como sempre. Parabéns aí pelo Fórum da Liberdade e sucesso. Muito obrigada.